Eu sempre tô ligado no mundo das skins raras de CSGO e também dos adesivos raríssimos. A gente sempre fala aqui no canal a respeito aí do I by Power, do Titan. E hoje aconteceu um negócio doido. O colecionador acabou de comprar quatro desse adesivo aqui de uma vez só, praticamente. Na verdade, ele já tinha um e ele comprou mais três. O iBuyPower tá valendo aproximadamente 225 mil reais. Eu falo aproximadamente porque em algumas vendas foi por mais, em algumas vendas foi por menos. A última venda pública que eu tô ligado aí que aconteceu foi 42 mil dólares entre 225 230 mil reais, ou seja esse colecionador acaba de investir 900 mil reais em iBuyPowers Keydrop, o um site para você abrir caixas e ganhar skins de CSGO. Acesse agora com o link da descrição e receba 5% de bônus no seu depósito com meu código. Então aqui os itens realmente são quatro. Eu tô ligado que esse cara aqui gosta muito de skins com quatro adesivos ele ofereceu para mim no Twitter alguns dias atrás. Essa Desertigo ele tava pedindo um preço maluco, mano. Eu não lembro ao certo quanto. Vou dar uma olhada aqui. 50 mil dólares. Ele tá pedindo aqui por essa Desertigo. É uma doideira, mano. Um preço assim abismático. Só que o que eu achei muito interessante é o seguinte. Ele tem uma AK muito rara no inventário dele. E recentemente ele até mesmo removeu essa adesivo aqui que tava colado nela. Claro que eu acho que seria uma loucura ele fazer um craft com quatro I.B.I. Powers, ainda mais numa skin que é azul, tá ligado? Só que eu vou ter que tentar descobrir aqui se ele vai ou não vai fazer um craft. Sei lá, mano. O cara tá com uma skin rara, né? 670, StatTrak, Factor New, quatro I.B.I. Powers. Será que ele vai fazer algum craft? Pode ser que não esteja pensando em fazer nada, só segurando aí esses quatro adesivos aqui no inventário dele. Pode ser que ele esteja esperando uma oportunidade de aparecer aí, né? Um capa. Sim, que muita gente tá comentando que deve vir aí em 2022. E aí, o legal é que ele tem um set de adesivos, né? Então, quando ele for vender, ele pode vender os quatro de uma vez para algum colecionador que tiver interessado em comprar pra craftar. Isso eu acho ótimo, mano. Então, olha só, pessoal. Gerei aqui no servidor Bro Skins a skin dele, né? A K47670, Reverse Scar Pattern, como geralmente chamam ela. Vou colocar quatro Arby Powers aqui na arma para ver se vai ficar legal. Manos. Isso que não vai acontecer, velho. Sei lá, eu li alguém no Twitter respondendo o post dele, né? Crafting coming, né? Será que vai vir crafting, mas. Mano, já vou adiantar pra vocês. Não, isso aqui não vai acontecer, velho. Por favor, não faça isso. Claro que existe, tá? Existe uma skin tipo essa. Vou mostrar pra vocês agora. Alguém teve a audácia de fazer isso aqui no passado, mano. É uma 661 ainda, velho. Pra acabar, hein, mano. 661 stat track. Mas fica muito feio, mano. Não dá, velho. Não dá. Isso aqui fica feio demais. Antes de ver no próximo vídeo aqui no canal, clica num desses dois que estão aparecendo na tela que você continua vendo meu conteúdo que eu produzo, beleza? Tamo junto, um abraço. Falou, craft feia, da porra.